Olá, aqui é a Joyce Santiagonal e hoje nós vamos falar sobre A Torre do Amor, um romance de época da Eloísa James. Gente, eu percebi que faz muito tempo que eu não trago uma resenha de romance de época aqui pro canal, então resolvi trazer esse aqui, que foi uma leitura muito divertida, muito surpreendente e que eu acredito que vocês vão gostar também. Esse aqui é o quarto volume, então, da série Contos de Fadas, da Eloísa James. São livros independentes que podem ser lidos fora de ordem, mas que vai ter uma pontinha ali de inspiração nos contos de fadas clássicos, tá? Nesse aqui em questão, a gente vai ter uma inspiração em Rapunzel, mesmo que seja uma inspiração muito, muito, muito distante. Bom, aqui a gente vai conhecer de cara um mocinho, então, desse romance, que vai ser um escocês, que é o Gorham, que é o Duque de Kinross. Já começando pela primeira coisa que eu gosto muito da Eloísa James, que sempre traz algo muito diferente pros livros dela, aqui a gente vai conhecer um mocinho completamente diferente dos mocinhos que seguem o estereotipo no romance de época. Por exemplo, a gente não vai ter aqui um mocinho experiente, libertino, cheio de experiências, não. Aqui a gente vai ter um mocinho muito maduro, assim, que sempre colocou o trabalho e a honra em primeiro lugar. E ele nunca teve nenhuma experiência com mulher, porque ele não achava que era uma prioridade. Mas analisando, então, a vida dele, tá tudo se encaminhando, ele tá muito próspero dos negócios dele, ele percebeu, então, que chegou a hora de começar uma família. E ele parte para Londres ali para tentar achar uma esposa inglesa, tá? Aqui a gente vai conhecer também a Ed, tá? Que está ali debutando, então, na noite londrina. Vai ser o primeiro baile, né, que ela tá participando. O Gorham, assim que vê ela, se encanta com ela por ser uma menina muito quieta, muito recatada, aparentemente muito obediente. Então ele já decide ali, ele é muito objetivo, muito direto. Vou me casar com essa mulher, acho que é a mulher ideal pra mim, e é isso aí. Já fala a proposta ali pro pai dela, meio que o pai já acerta tudo, e eles ficam noivos, tá? Porém, o que Gorham não sabe é que a Ed, nesse dia aí do debut, ela estava doente. Então, ela estava com muita febre, ela estava com muita dor de cabeça, então ela não se lembra de basicamente nada que aconteceu nessa noite, não se lembra do Gorham. E ela não tava falando, ela só falava o básico porque ela tava doente, ela não conseguia falar. Só que a Ed é exatamente o oposto do que o Gorham achou que ela era. Ela é falante, ela é questionadora, ela é atrevida. Então, ela é tudo que ele não queria numa esposa. Porém, a gente vai perceber, então, que mesmo assim, esse jeito dela vai conquistando o Gorham, e enfim, o casamento acaba acontecendo. Apesar disso, a gente vai perceber então que a gente vai ter um casal aqui completamente inexperiente. O Gorham, ele não tem experiência nenhuma com mulheres, ele não tem tato para relacionamento. Então, mesmo casados, a prioridade dele continua sendo o trabalho dele, e isso acaba trazendo os primeiros problemas para dentro do casamento. E a Ed, ela nunca teve um exemplo de casamento perfeito dentro de casa, assim. Ela tem o pai dela, né, e a madrasta. E aqui também a gente tem outro ponto muito interessante que a Eloísa inova, assim. A madrasta dela, na verdade, não é má, tá? Ela, na verdade, é a melhor amiga dela. Só que a madrasta dela não é muito certa da cabeça, assim. Então ela compartilha algumas coisas com a Ed que não necessariamente eram necessárias, e isso acaba confundindo muito a Ed algumas coisas. E uma parte, gente, muito cômica que acontece, a Layla, né, que é a madrasta dela, vai comentar ali com ela sobre La Petite Morte, né, que seria o orgasmo que ocorre entre as mulheres. Eu não me lembro o contexto, mas ela vai comentar que em alguns casos a mulher vai precisar fingir ali pra tentar satisfazer o homem, porque, enfim, essas coisas acontecem, né? E tá, e vai acontecer a primeira noite, a noite de núpcias, né, do casal. Ambos estão com expectativas muito altas, estão extremamente inseguros, porque eles não sabem muito bem como funciona, enfim. Os dois são virgens, eu acredito, então isso é tudo muito, muito interessante de ver isso no romance de época, porque normalmente a ligação dos protagonistas é muito intensa, e aqui a gente não, a gente tem uma coisa completamente desastrosa, assim. Eles não se entendem, e a Ed, ela acha, então, por tudo que a Layla acabou comentando com ela, que ela precisa fingir, tá, em determinado momento. E ela finge ali
E o Gohan, né, vendo aquilo, acho que ele tá arrasando, sabe? Enfim, gente, é cômico demais, é muito engraçado. Só que isso acaba causando um grande desconforto pra Ed, ela acha que aquilo não tá normal. E aqui a gente vai percebendo, então, como a falta de diálogo, a falta de intimidade que ocorria naquela época podia ocasionar em casamentos completamente desastrosos, assim. E aqui a gente vai percebendo também o casamento deles ruindo, né? Porque não é muito transparente, os sentimentos não são discutidos, eles não sabem se eles estão fazendo certo. E aqui, essa pauta é muito importante no livro, é o diálogo e como a falta de diálogo, ela atrapalha muito no relacionamento. Isso também vai ser debatido não só entre o protagonista, mas também ali entre a Layla e o pai da Ed, que é um casal também extremamente complicado, que não conversa muito e que vão acabar desenvolvendo uma problemática dentro do livro, que é muito interessante também. A personalidade dos personagens também acaba contribuindo com isso, porque ambos são muito teimosos, como eu disse, são inexperientes, então tudo contribui para que tudo desande, sabe? Gente, tive que mudar a câmera de lugar, tem sol batendo, porque simplesmente o meu celular descarregou e eu não percebi, tá? Mas vamos dar continuidade ao vídeo, então, Tá? como eu tava falando, toda a tensão criada dentro do relacionamento, que é tudo muito novo, a expectativa, a ansiedade, tudo isso contribuiu então para que tudo desse errado no casamento e que eles passassem a se desentender. Então aqui vai falar muito sobre amadurecimento entre casal, esse sentimento de parceria que é preciso ter. Esse sentimento que realmente a gente precisa se conhecer, criar uma certa intimidade para enfim dar um passo à frente. Apesar de que aqui a gente está falando de um romance de época onde essas uniões aí de conveniência eram muito comuns, a Eloísa James ela simplesmente ignora tudo isso e ela vai trabalhar sim essas questões dentro do gênero. E gente, ela é incrível no que ela faz. Por causa de todos esses desencontros, então, no casamento, o Gorro, em determinado momento, ele vai descobrir ali que a Ed estava fingindo, né, no casamento. E não só isso, né, acumulando outras questões, ele vai, então, viajar, ele resolve sair ali, né, dar um pouco de espaço para Ed, para eles pensarem, então, no casamento dele. E a Ed, então, resolve se isolar dentro da torre que existe ali na propriedade deles. E aqui a gente tem a referência, então, a Rapunzel. Ela ali, com a ajuda dos funcionários, do Duque, ela acaba reformando ali uma torre, muito grande e acaba vivendo ali isolada até o Gohan retornar, se ele retornar. Eu tenho também duas curiosidades, curiosidades não, enfim, falar um pouco sobre duas coisas que acontecem no livro. A primeira é que a Ed, então, como tem ilustrado na capa, ela tem uma ligação muito grande com a música, ela toca violoncelo. E esse é o elo, então, que une ela muito ao pai dela, tá? Porque o pai dela também é um grande músico, mas não tem tanto talento quanto a filha. E aqui a gente vai ter, então, uma questão, né, falando sobre a posição da mulher nessa situação, naquela época. E a todo momento, em diversos momentos do livro, vai ser levantada a pauta de que, apesar da Ed ser muito talentosa, no que ela faz, ela jamais seria uma música de sucesso por ela ser mulher. Então, isso é muito, muito, muito legal ver que a autora ela aborda essa questão. Enfim, a música ela é muito forte dentro do livro e acompanha a Ed do início até o final, porque essa é a válvula de escape dela também. Então, mesmo ela isolada lá na torre, ela sempre encantava todos os funcionários da propriedade com a música dela. Isso acaba mexendo também com os sentimentos do Gohan, então a música é algo muito presente dentro dessa história. Outra curiosidade é, a gente sabe que a Eloísa James é uma das melhores amigas da Julia Quinn. Então, se vocês são fãs dessas duas autoras, a gente vai ter alguns personagens da Julia Quinn aparecendo nessa história. E também, de vez em quando, a Eloísa empresta alguns personagens para aparecer nos livros da Julia. Então, eu não vou dizer quem é, mas dá para ficar ligado, dá para fazer uma certa comparação aí com as histórias para saber o que que essas histórias têm em comum. E falando um pouco sobre a Eloísa James, cada vez mais ela tem me impressionado com o modo que ela conta as histórias dela, o como para cada livro ela traz uma coisa completamente inusitada. Então eu gosto disso nos romances dela. Eu gosto como ela inova dentro do gênero, que é sempre pautado por algo muito igual.
E aqui ela prova que não é, que dá pra inovar, que dá pra fazer coisa diferente, que dá pra surpreender o leitor. E aqui, então, como eu comentei, ela traz duas coisas bem interessantes, que é uma é essa relação que ela tem com a madrasta, o modo como elas se apoiam. Então aqui a gente pode falar um pouco sobre sororidade entre as duas. E principalmente ela vai falar aqui sobre as dificuldades sexuais que o casal encontra aqui, entendeu? É que não é alguma coisa que a gente encontra dentro dos romances de época, porque normalmente sempre é uma química muito perfeita, tudo ocorre como deve ocorrer, como no conto de fadas, sempre é muito bom. Mas aqui a gente vê que não é bem assim, o que traz um pouco de realismo pra história, sabe? E isso eu acho incrível, incrível mesmo. Enfim, eu tô virando fã de carteirinha de Eliza James, porque ela é uma autora que sabe conduzir uma história, que sabe ser diferente, sabe? Então, em resumo, A Torre do Amor é uma história muito divertida, mas continua sendo uma história de amor, que vai falar sobre desencontros, que vai quebrar alguns padrões e vai falar também sobre os tabus que existiam naquela época e também dentro do gênero, sabe? Então, pra mim, isso é incrível e eu, enfim, gente, sou suspeita pra falar e sou completamente apaixonada. Mas então isso, eu quero saber de vocês se vocês gostariam que eu falasse mais de romance de época aqui, se vocês têm algum romance de época pra me indicar, se vocês curtem essa ideia das autoras inovarem dentro do gênero. Vou ficar muito feliz em debater com você sobre isso. Não deixe de se inscrever no canal, dá like nesse vídeo para ajudar a divulgação. E a gente se vê então no próximo vídeo.